squad. Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. E dessa vez eu vou fazer um vídeo falando sobre um alien que não é toda fanbase de Ben 10 que conhece, né? Que é um alien que tem só uma participação em um filme que nem foi canônico, né? E esse personagem é o Ben Ion. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, o Ben Ion, ele é um croniano do planeta Cronia. Ele é um dos alienígenas adicionais aparecendo no universo do filme Ben 10, A Corrida Contra o Tempo. Isso mesmo. Ele é o único alien que só aparece em um filme, em uma única série da franquia, né? Bom, ele tem uma aparência humana, né? Humano normal. Não parece um alien. Ele usa meio com uma capa preta e tudo, né? É tudo parecendo com o Ion, né? Já que o DNA dele foi adquirido com o DNA do Ion, que foi o vilão principal do filme. Bom, e com poderes e habilidades, ele tem o mesmo poder do Ion no filme, né? Que ele tem a cronocinese, ou seja, ele pode distorcer e manipular o tempo em uma ampla variedade de formas, semelhante ao contratempo, né? Inclusive eu já fiz curiosidade sobre ele, clica aí no card para assistir. Bom, e com isso, né, ele pode manipular o tempo à vontade, né? Ele pode fazer o que ele quiser, viajar no tempo, distorcer aí as linhas temporais e tudo, essas coisas que você já sabe, né? Que a mesma coisa que o contratempo faz. E com isso, ele era tido como o alienígena mais poderoso de Ben 10 antes do conhecimento sobre o Alien X, né? Ele era bem forte mesmo, né? E além disso, né, ele também tinha o teletransporte, né? Um poder que poucos aliens têm. Ele pode se teletransportar aí para qualquer lugar aí do espaço, né? E tudo. Ai, que calor. Tá pegando fogo, bicho! E também ele tem poderes de telepatia, ou seja, ele telecinese, enfim, né? Ele consegue manipular objetos, né? Com a força da mente, né? E essa mente ao gravar ataque, né? E também ele pode destruir coisas, né? Com os raios dele, ele pode disparar raios roxos, né? E esses raios ele pode destruir o que ele quiser aí, à vontade. E fraquezas, a única fraqueza que ele tem é que ele tem o físico, né, a força física dele é igual de um humano, né, não igual de um alien, né, e como humano, a gente sabe que assim é fraco comparado aos aliens, né, então o Ben Ion em uma briga mesmo, briga de murro seria fraco, né. Mas enfim, como eu disse, né, o Ben Ion, ele é um alien que foi adquirido com o DNA do Ion, ou seja, ele é mais um dos aliens que teve o DNA adquirido de um vilão, né, assim como o Snare Ho, o Franklin Strike, o Lobis Ben e o Fantasmático, né? E o Ben Ion foi confirmado que ele não existe na continuidade de Ben 10 Universe, né? Ou seja, o Ben Ion é um alien não canônico, né? Ele só apareceu no universo do filme e o Ben real, ele nunca se transformou no Ben Ion, por isso que ele não estava na corrente Kodo, né? E ele é um dos aliens mais esquecidos, né? Tipo, é pouca gente que sabe da existência dele, e porque ele não apareceu em quase nada, né? Só no filme mesmo, tipo, não apareceu nem na abertura do Supremacia, muito menos o Ben 10.000 desbloqueou ele pro Ben, até porque ele nem tinha no relógio, né? Na corrente Kodo, e nunca eles ligaram em colocar ele de novo na série, né? Não sei porquê. Eu acho que também por causa que eles adicionaram o Contratempo, né? Que é bem poderoso, e tem os mesmos poderes, praticamente os mesmos poderes que ele. E também que eles queriam que o Ion fosse um vilão, não um herói. Ou também que eles só tiveram a ideia do Ben se transformar no Ion no filme, né? E não em outras séries, outras sagas, né? Então é por isso, né? Mas se vocês quiserem que eu faça Destruição de Aliens do Ben Ion versus o Contratempo, né? Quem sabe, né? Coloca aí nos comentários se vocês querem. É isso. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal. Se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Fiquem ligados aí nos meus vídeos, né? Eu sei que eu não estou postando vídeo assim direto, mas de vez em quando, quando eu posto, eu posto. É isso, falou e
Tchau! Bom.